Você crê que Deus hoje pode aliviar o seu cansaço? Se você crê, escreva aqui: eu creio. No evangelho de hoje, Jesus, vendo as multidões, compadeceu-se delas porque estavam cansadas e abatidas, como ovelhas que não têm pastor. Aquele povo estava cansado dos abusos do Império Romano com seus impostos altíssimos, cansado dos abusos dos mestres da lei que cobravam uma perfeição e que não cumpriam aquela perfeição. E muitas vezes, meus irmãos, nós podemos nos confundir achando que o cansaço ele é físico, mas na verdade o cansaço físico muitas vezes ele pode ser suprido com uma noite de sono, com uma pausa que você dá no seu dia, mas o cansaço emocional ele causa um abatimento tão grande. E muitas vezes ele vem dessa decepção com as pessoas, com as lideranças. E esse povo andava como ovelhas sem pastor, eles não sabiam a quem seguir. E é tão mais difícil quando a gente não sabe a quem seguir. E hoje eu quero dizer para você, você não está sem rumo. Nós não estamos sem rumo, nós temos um pastor. Você não está abandonado. E você não precisa carregar esses fardos sozinhos, esses problemas que existem na vida. Jesus está olhando para você, está olhando para nós. E Ele sabe o que tem pesado os nossos ombros, o que tem roubado a nossa energia, a nossa paz interior. Não permita que essas coisas roubem sua energia. Vamos rezar juntos para começar esse dia? Senhor Jesus, muitas vezes, ao olhar as situações que nos cercam, as lideranças, as pessoas com as quais convivemos, vamos deixando a decepção tomar conta, vamos ficando cansados, desanimados, tiramos os nossos olhos de Ti e vamos nos esgotando. Colocamos os nossos olhos nas pessoas, abandonamos até mesmo o nosso ministério, a nossa missão. Mas hoje eu renuncio tudo isso, abro mão, Senhor Jesus, de tudo isso, de todos esses apegos e essas coisas humanas, para me entregar a Ti, para entregar meu coração a Ti. E eu Te peço, Senhor, meu bom pastor, que eu só tenha olhos para Ti, que eu não abandone a minha missão. Eu Te peço, bom pastor, me limpa, cuida do meu coração e recebe todos esses fardos pesados que eu tenho carregado. Eu Te peço, Pai, no nome de Jesus, que eu Te assuma como meu bom pastor, para que eu não ande mais confuso, perdido, cansado, sobrecarregado. Em nome de Jesus. Amém. Aleluia, meu irmão, que palavra poderosa. É claro que você vai semear esta boa semente do Evangelho, não é verdade? Porque quanto mais eu planto, mais eu recebo e colho. Aleluia. E venha hoje rezar comigo o Tríduo de São Bento por libertação do mal. Começa hoje às 9 da noite. Você também pode baixar o PDF no meu canal do Telegram, que já está lá o PDF com todas as orações. Vem rezar comigo, que Deus te abençoe.